Pessoal, última aula da Letícia, então, hein? Finalizando hoje, né, Letícia? Sim, muito bom. Simuladão final. Vamos ver como que a Letícia se sai nesse simulado, né, Letícia? Veremos. Acho que estiver pronto, tá? Daí pode iniciar. Fazer o início do seu simulado aqui, depois a gente Tá. continua na rua, tá? Opa. Vou sair à direita, tá? Até que enfim chegou ao fim. Até que enfim. Você tá dando essa seta? Uhum. Você vai pra direita, né? Ai, meu Deus, eu nunca sei que eu posso ir. É, você perdeu a chance de ir, olha, quando nos parou no ponto. Aqui, né? Quando nos parou no ponto, aproveita agora. Aproveitar as brechinhas que aparecem pra você entrar, senão. Como lá no percurso do exame não vai pegar tipo um movimentão uhum. desse, né? Mas é bairro, pega trânsito do mesmo jeito, né? Que pega tem que. Tem que. Pode sair fora para o lado esquerdo, tem um caminhão parado lá, ó. Troca de lado já. Certo. Só você sair também. Depois eu volto pro direito? É, eu volto pro direito. A Letícia retomando as aulas hoje aí, galera. Então. Vamos ver como que ela tá aí, né? Ficou uns dias sem vir, né, Letícia? Bora. Deu uns 10 dias lá. Deu, acho que deu. Vou pegar a Genova, tá? Que nem você já viram ali, já viu que ele tava saindo? Mantém a posição atrás dele, segura o carro, se precisar diminuir a marcha, né? Daí, senão você já entra abrindo lá. Aí vai outro. É, o carro que vem atrás ele já vai entrar te cortando, né? Porque os caras não respeitam. E
situação, né? Então, você já segura, a gente vai dar sempre na direita porque... Vamos pôr pra trás, pra frente. É o lado de andar da via, né? Pra não ficar... Né? A autoescola anda mais tranquilo, de boa, a velocidade da via, né? E... Não tem como a gente ficar andando na esquerda, senão os caras ficam doidos, né? O máximo que a gente vai andar, se for tanto aqui quanto lá, é a velocidade da via, que é 50, né? Eles não andam, eles não respeitam a velocidade da via, né? Eles andam mais rápido, né? Esse sinalzinho tá meio ruim de enxergar ele, né? Meio apagadinho. Está a Letícia já indo no trânsito, no... Já tá meio que o horário é meio que... Meio de pico, né? Assim que... Pô. Vamos para aquele simuladão hoje, valendo, né? Vale nada, aqui é treino, né? A hora de errar é agora. Errar é aqui no treino, né? Para não errar no exame, né? Certinho, e a cidade é um nome diferente aí, hein? É, eu lembro que é de Minas Gerais. Ele pediu, manda um salve pra mim aí no próximo vídeo, né? Eu falei, segue os vídeos aí que eu vou mandar. Mas agora eu não lembro o nome, mas ele vai... Ele, se ele estiver assistindo o vídeo, ele vai saber. Aí vai, pode comentar aí que eu salve pra você aí, ó. De Minas Gerais, hein? A cidade, o estado eu lembro. A cidade é um nome meio que diferente aí. Eu nunca tinha visto aí. Comentou, na hora eu falei, não deu tempo de anotar no papel, mas eu lembro que ele pediu, então um salve aí pra ele e pra galera também, que nem às vezes pede salve, não dá tempo de eu anotar, mas um abraço a todos, né? Natal chegando, Feliz Natal pra galera, Feliz Ano Novo, Feliz Natal, Ano Novo, que dê tudo certo. Dê tudo certo, né? Que Deus abençoe a todos aí, tamo junto. O banco tá mais baixo. É, acho que ele tá mais baixo, sim, que tinha uma luna bem alta hoje. Eu tô vendo o volante, depois tem que ajustar. Ela baixou ele, então. Depois, na hora que a gente parar, você dá uma regulada nele. Tem a catraquinha do lado, né? É, eu não sabia que dava pra regular assim. Agora que eu tô vendo que o banco tá baixo. É, tem uma catraca aí. Aqui eu paro aqui, né? Para antes do cruzamento. Se você pegar nela, você puxa pra cima, assim, ó, aquele. Onde? Isso aqui? O da frente, é isso mesmo, eu acho. Puxa ele pra cima, vai puxando, e solta e puxa, solta e puxa. Solta. Ah, agora ficou melhor. Então, quando é assim, não pode parar bloqueando, né, galera? Ó, tem que deixar livre o meio ali pros carros cruzarem. Aí tem carro que eles vão se enfiando, né? Ó. Aí pode andar. Analisa direito, se dá pra vir, só vem e vai entrando. Se você não estiver esperto, você desce na faixa, tira o pé, é, liga o alerta aqui, ó. Pra desarmar o alerta. Isso aí, galera, agora a gente vai sim pegar um pouquinho de congestionamento até
nossa saída ali. Pare, sai, Letícia. E daqui a pouco a gente lá no simulado da Letícia. Voltamos. Beleza? Tamo junto e até a próxima. Até.